Airplan é uma empresa de tecnologia e gestão em SSMA, estamos no mercado há 10 anos, presente em todo o território nacional e mais cinco países. Com um Descloque é uma plataforma tecnológica que conecta toda a sua rotina de saúde, segurança, meio ambiente e qualidade com aplicativos, QR Codes, inteligência artificial e todos os recursos tecnológicos para entregar para você e o seu gestor informação disponível, conhecimento do problema para tomar a decisão em tempo real. Para saber e conhecer um pouco mais, acesse nossas redes sociais. Fala aí pessoal, muito boa noite, bem-vindos a mais um Análise de Risco podcast. Eu sou o Tiago Oliveira, engenheiro de Segurança do Trabalho. Aqui do meu lado tá o Master engenheiro de Segurança também, Robson. Fala Robinho, beleza? Beleza, obrigado aí, Tiago. Boa noite, pessoal. Espero que vocês gostem. Hoje o programa tá pesado aqui, mas eu vou começar com o meu jargão. Quem não se inscreveu, se inscreve no canal. Tá? Curte aí, compartilhe o vídeo, isso é muito importante para que a gente continue trazendo profissionais como a gente tem aqui hoje. Hoje tá pesado o estúdio aqui, especialista em gestão de terceiras aí, muitos desafios, muitas histórias para contar para gente. E quem que é que tá aí, Thiago? É, até antes de falar, né, Robinho? Ou... Gestão de terceiro é polêmico, né, cara? Gestão Polêmica, de contratar. Cara. O ego das. A gente ainda pimentou o título, né, pessoal? Vocês devem ter visto na rede aí. O ego das contratantes, né? Aquele negócio do, do cara pedir porque acha que tem que pedir. Então, é muito o que a gente vai falar hoje aqui. E hoje a gente tá com um cara aqui que ele intermedia muito disso, ele vai falar mais, né? Jefferson Guzmão, valeu, Jefferson, pela presença aí, cara. Valeu, mesmo. Olá, galera. Obrigado aí pro Robson, o Thiago também é um prazer aí estar com vocês. E vamos bater um papo aí da experiência que a gente segue aí com esses contratantes aí, né? É isso aí. Sim. É, uma, uma consultoria, né, Jefferson? Sim. E bastante tempo aí, os produtos legais, achei muito legal lá. Entrei no site, dei uma pesquisada e achei muito legal os produtos. Mas vamos logo pro o assunto aqui, é, para polêmica é, da noite. É. É, cara, tira o pé do meu fone. Oh, cara. Eu tô com o fone curto aqui, ó. É. é a caixinha aí embaixo que tá. Deus, aí, agora saiu? Sim, agora sim. Cara, que coisa, hein? Que fase que a gente tá aqui. Ô, oh, Mas... oh, Gerson, pra, pra começar, cara, é, até para se apresentar, né? Hoje você é engenheiro de segurança do trabalho também, né? Nós tentamos também, <laughs> devagarzinho a gente tenta. E você tem a Risk Segue. Sim. segue é bacana. Sim. A gente é. tava inclusive quem veio aqui falou bastante foi o Paulo, né? O Paulo sim, que sim. O, o Paulo Pimenta, né, foi falar de mentoria de carreira e já falou: "Cara, tem o Jefferson da Risque Segue, que é bem legal". E o Robin falou: "A gente deu uma sapeada, vocês oferece vários produtos". Na verdade, a Risque -Seg, a Risque Segue ela intermedia é, a, a, as contratadas com as contratantes, é isso, sim, né? Sim, sim. Sempre voltada no atendimento ao cliente que ela vai executar numa obra, numa indústria, né? Antes de começar, eu vou fazer meu merchinho aqui. Lá, claro. Gostaria cara. de trazer uma lembrança oh, para vocês. Valeu, aí, só uma obrigado lembrança. Para vocês ó, também segue, conhecerem galera. um pouco do nosso produto. Opa, aí até que aqui, enfim, ó. eu ganhei alguma coisa nesse programa <laughs> aqui, viu, meu? Cadê? Mostra aí Ô, já, trocar a câmera aí. Aqui, ó. Isso que segue tem uma caneca que a gente já usa ela É, já, não. cara. Oh, eu, tô eu tô bebendo beleza. no bico aqui. O Cosmo, Cosmo Palácio levou nossas canecas, <laughs> velho. Um abraço pro Cosmo. E, ó, Valeu, legal. Caramba, Obrigado deixa aqui aí, aqui, Imagina, ó. cara. É... Deixa aqui, ó. É, tudo que a gente faz lá na empresa é com muito amor e carinho. E é trazendo isso que a gente proporciona também para os nossos clientes, né? Esse cuidado, atenção. Hoje nós já estamos aí indo para oito anos de mercado numa percepção de risco fora da caixinha, né? Não ser apenas uma consultoria de SSMI, e sim uma empresa que vai atender e continuar ao seu lado. Isso que é o nosso slogan. que eu posso vender, mas infelizmente o pós-venda que é o mais é o mais que pega numa hora que é preciso uma auditoria, né? e a gestão de contratadas que infelizmente o público que também pede muita coisa que não existe ou estava começando com o Robson é muito documento errado é o contratante querendo impor medidas de segurança para um contratado que às vezes não tem a mesma dimensão né Robson então é, é bem difícil trabalhar dessa forma né até pela pela próprio pelos próprios profissionais né não estuda não querem ler não querem entender o que, que vai agregar o que ele está pedindo dentro do de uma gestão de contratadas então é, é um desafio a cada dia galera é não Sim. deve ser fácil o que que você acha é, por exemplo dessa dessa condição acontece muito né de do técnico de segurança lá por ele estar na matriz ele começa a pedir documentos que, que não fazem sentido nenhum Sim. E aí, o que, que, o que, que você acha? Qual que é o impacto negativo que isso causa assim, na, na gestão mesmo de segurança? Cara, primeiro que impacta financeiramente. É, uma, é um budget que muitas empresas não entendem que segurança é investimento, é valor. Né? Não vamos ser hipócritas que é ah, só salvar a vida, não. Mas dinheiro também, porque segurança é negócio. né Então, é o próprio técnico de uma, de uma empresa contratante, quando ele não entende da gestão, do budget, do financeiro, ele acaba prejudicando a sua empresa. É óbvio que isso muitas vezes não é mensurado. Como PCMSO, exames desnecessários, com riscos que não é inerentes da atividade, mas para entrar na empresa ele precisa pedir aquilo. Então, são algumas coisas que a gente vai entendendo. Então, por exemplo, hoje a gente trabalha muito no segmento de facilities e segurança patrimonial. Nós trabalhamos com outros segmentos, mas esse é a nossa expertise. Porque é um segmento carente de mão de obra, é um segmento que precisa de muita velocidade, a gente chama de padaria. Pediu, o pão tem que estar pronto. Não tem como entregar um PGR, um PCMSO só em um dia, tem que ser na mesma hora. Treinamentos né de, de norma regulamentadora, que às vezes precisa implantar 100 pessoas e o cara não consegue tirar 100 pessoas, então você tem que vir com a solução imediata. É, e a mensuração desse valor, né, Robson? Então, por exemplo, é, hoje, quando a gente implanta um sistema de gestão, vamos falar aí de exame médico ocupacional, com 200 exames. Muitas vezes esses 200 exames não é cotado na sua proposta comercial. Até porque o cara muitas vezes nem sabe que aquilo vai ser exigido, né? É isso, cara. É. Esse é o grande gargalo, Robson. E aí as empresas vão se definhando, porque para ela prestar serviço para uma grande empresa que exige muita coisa de SSMA, ele não cotou no orçamento dele. Então talvez ela não consiga repassar na sua nota fiscal. E aí vira surpresa, né? E é isso, cara. E, e é aí isso, vira, acaba saber. não fazendo algumas coisas, né? É. É. E aí também não pega mais serviço e assim vira uma bola de neve. É. Rogério, só, só antes de continuar, cara, e aproveitando esse gancho aí, você está falando de, de medicina ocupacional, a gente tem os nossos parceiros também, né? Que é a Airplan. Então a Airplan ela é uma empresa de tecnologia em SSMA, né? A Airplan, cara, é sensacional. É, a gente conheceu o Edmar, inclusive ele teve aqui, que é um dos sócios proprietários da, da Airplan. E ela tem uma plataforma, cara, que chama Ciclope. O Ciclope ela é uma plataforma digital, né? A gente é, fala que não é um aplicativo, não é um programa, mas sim uma plataforma onde ela consegue permear por todas as áreas da empresa ali, operacional, tático e estratégico. E é um programa que ele consegue juntar e todos os dados estatísticos de SSMA e consegue trabalhar muito bem com aquilo ali. E ela espalha instantaneamente para todos os níveis todo, da, da empresa. Então, você fez uma inspeção aqui, o hora, minutos depois, instantaneamente, o chefe da, da sessão, a, o diretor de segurança, todos já têm acesso àquela, àquela, àquela inspeção, o resultado daquela inspeção, plano de ação. Então, o Ciclope, cara, é uma plataforma que a gente conheceu espetacular e que ela consegue agregar e, e, e né, consolidar. E fazer a gestão de todos esses dados de SSMA. Então o Airplan, através do Ciclop, faz isso. airplan.com.br entra lá no, no site. Se você estiver pre precisando, aí, as empresas contratadas, principalmente, que geralmente né, já precisam essa dificuldade de, de fazer gestão, de juntar documento. Então você já tem tudo ali, consegue colocar todo tipo de documentação ali e instantaneamente. Tá? Airplan.com.br é, e aí a gente estava falando de medicina ocupacional aqui e a gente tem outro parceiro que é a CETRAB, né? A CETRAB também é uma clínica de medicina diagnóstica ocupacional e o grande diferencial da CETRAB, que a gente gosta muito, né, Robinho, é que ela possui unidades é, móveis é, que vão na sua empresa e elas fazem os, os exames em loco, ou seja, não tem aquela de deslocar né, para o funcionário fazer Muitas vezes um um tipo de exame numa clínica, outro em outro, então você perde o dia daquele colaborador. Não, ele vai em loco, faz os exames rapidinho, e volta para o trabalho. É, a Cetrabe tem quatro unidades próprias, quatro prédios próprios, enormes, que consegue atender grandes clientes que eles têm aí. Um em Vila Mariana, São Bernardo do Campo e Osasco, tá? Então, cetrabe.com.br, a Cetrabe é um grupo enorme, muito legal também, entra lá e faça suas cotações lá e, e conversa lá com o João Dias lá e com o pessoal que é muito bacana também beleza pessoal beleza? isso aí pessoal mandar um abraço aí para quem está conectado na live quem não se inscreveu se inscreve no canal Compartilhe os nossos vídeos isso é muito importante para a gente continuar crescendo e manda aí da onde que você está conectado né eu tô, tô aqui tô olhando aqui manda um abraço para o Ricardo Santos Souza aí da Bahia Tá conectado na nossa live, obrigado, Ricardo. Obrigado pela moral. Manda aí, pessoal, da onde que vocês estão conectados pra gente mandar um alô. Pessoal que tá conectado aí na Rede Vizinha também, manda onde que você tá pra gente mandar um abraço aí. E, e é isso aí. E agora, Jefferson, uma pergunta que, que cara, eu tô, eu tô aqui pra, pra fazer. É, como que você. Como que você gerencia. Todo, todo, todos esses departamentos dentro de uma terceirizada, como que você faz para ter essa agilidade na entrega do documento e ter qualidade também com isso? Sim, sim, isso é uma pergunta muito importante, que é o que muita gente não entende quando a gente fala quantificar, qualificar o risco, ter as medidas de controle, mitigar ela e deixar na nossa mão, utilizar um sistema. É, isso é uma ferramenta essencial. Então a gente utiliza hoje sistemas informatizados para garantir a periodicidade da documentação. É, nós já temos uns os médicos do trabalho também para. Nós trabalhamos com contestação de FAP, de contratadas, então é, é uma redução bem legal também. E uma gestão que a gente fala, gestão mesmo comportamental e acompanhada. Porque o que, que acontece? Hoje, quando a gente trabalha com contratada, o grande problema é os, são os imprevistos. Então, quando eu vou adentrar numa empresa, o próprio técnico de segurança ele me pede coisas que talvez não sejam do meu segmento, só que eu tenho que entregar para prestar esse serviço, entendeu, Robson? Só que o grande problema que a gente fala é o quê? É, como que eu vou estar tá gerando um risco para um colaborador que hoje o PPP é eletrônico, só que não é dele? Então, é bem complicado quando a gente coloca uma pessoa nossa dentro de uma indústria, sabendo que o risco é inerente da indústria. Então a gente tem que ter, tomar todos esses cuidados, essas cautelas, porque hoje ele está lá, amanhã ele está em outra empresa, ele está em outro posto de trabalho. Então é muito dinâmico. E com riscos totalmente diferentes. Né? Muito dinâmico. E aí eu vou lançar um evento desse no social errado, ou eu prejudico o trabalhador, ou eu posso prejudicar a empresa com uma Gfip, um código GFIP errado. Então tem que ter muita responsabilidade, até mesmo porque esse cliente ele também depende desse, desse contratante para receber e pagar o seu posto de trabalho. Por isso que a gente fala, Robson, que é importante a gente manter a gestão dos riscos na nossa mão, com, com sistemas para nos auxiliar, mas também entender um pouco de budget, entender de negócio. Então a gente costuma falar, hoje o técnico de segurança antigo não tem mais espaço. né? Então, nós precisamos de especialistas, nós estamos carentes de especialistas. E aí, não é especialista em tudo, é especialista em uma coisa e você ter conhecimento em outra. Né? Então, por exemplo, quando eu vou entregar um documento para uma contratante, quem está pedindo? Ah, é um tag segurança, ou é um sistema que tem uma recepcionista que avalia o teu PGR, que isso acontece muito e, e dá muito problema hoje. É uma pessoa que te pede uma RT para um PGR e você fala: "Filha, RT não é para isso". Uhum. Né? Então, hoje muita gente pede RT em programa de segurança. Então, é, isso a gente, é um né, problema. então, ah, não, pedir para um PC mate, um LTCAT, está na Pedi norma, Pedir para né? um laudo é, OK. Isso. Agora, pedir para uma coisa... Um RT, programa, né? É, um programa é um programa. É, é a participação de todos, do gestor, da diretoria. Uma RT, eu estou laudando algo. Então, é muito complicado quando a gente tem que emitir uma RT para um PGR. E aí, a gente às vezes acata, porque a própria pessoa que pede não tem esse conhecimento. Uma RT não vai eximir ela de responsabilidade civil e criminal. É, é isso que eles não entendem. É, né? é engraçado que você tá falando, né, já por, por quê? Essa parte da de receber os documentos da, na contratante, geralmente quem fica mesmo é, é o auxiliar ali, é cara. Mesmo. E o que, que é feito para auxiliar, para facilitar a vida? Ah, toma esse checklist check aqui. é. <laughs> Ver, confere se tá tudo aqui ah, na, na contratante que eu trabalhava. Inclusive tinha muito isso, né? Por quê? É, Para o gestor de contrato ali não, não ficar conferindo o documento, passava pelo crivo da, da assistente dele. E aí, muitas vezes, ela até ficava com o carimbo dele lá, ó. Essa aqui eu vi, essa aqui eu só quero um checklist. Então, muitas vezes, que nem, não vou lembrar de cabeça, mas chegava um PGR lá falava, não, cadê o RT, do... não tem A, não. Não, filho, mas aqui não, mas tem que ter. Então volta. Puta, cara, aí você falava, nossa, isso. Mata, cara. Isso Mata é um absurdo, pro... né? Mata é. você é. profissionalmente, entendeu? Sim, Porque quem sim. estuda, quem gosta de ler, eu costumo dizer muito que hoje o profissional de SSMA, ele tem que gostar de ler. Ele tem que gostar de pessoas, mas ele tem que gostar de ler muito. E parece né? clichê, né, cara? Mas pior que é verdade, né? Mas não né? acha. É, a questão é que você vai conversar sobre saúde e segurança, a pessoa não sabe conversar. Ela não tem termos, ela não sabe falar termos técnicos, né? Ela não sabe falar que é o mínimo que é o português correto. Então, é. É, tá muito complicado. Você e, chega e, lá, o cara já fala: o que, que você quer, mano? É. Na onde tá o documento? Pra mim, para mim pra quer, fa pai? Pra mim fazer, pra mim <laughs> ler então assim eu, eu acredito muito que através da educação a gente muda a vida das pessoas ah. e muda nossa. então é falta muita força de vontade o que eu não o, o que a gente sempre comenta na empresa assim. Tem profissionais bom óbvio, mas a, a maioria é, é ruim porque não quer buscar conhecimento, né? Então, hoje não tem mais aquela desculpa, né, Robson? Ah, eu não consigo estudar porque eu não consigo pagar um curso. Hoje você tem YouTube, você tem Universidade de AD a, a preço acessível. Não, não então, só não né? estuda quem não quer. É. E só aí a gente fica impressionado quando a gente vai fazer uma entrevista e fala, tá, me fala um pouco de FAP. FAP? O que, que é FAP? Me fala, um me fala um pouco de PPP, me fala um pouco de conhecimento de higiene e mitigação de risco. Né? Então são assuntos que você talvez não precise ser um especialista, não precisa ser um higienista BHO para saber. tem que saber. Isso. É o básico. O básico, né? É o básico, é o básico. Ainda mais para quem já tem um, um certa experiência, né? Porque geralmente a gente vai contratar alguém que tem pelo menos uma certa experiência ali e você vê que o cara não tem experiência. Não. Né? A experiência é. dele é com treinamento e inspeção é. de incêndio, de extintor de incêndio. Então hoje já mudou muito. Então, você, hoje ainda você escuta os profissionais: não, vou conscientizar ele. Cara, você não conscientiza mais ninguém, hoje você sensibiliza. Né? A Andresa veio aqui, ela comentou sobre o comportamento e realmente nós já somos conscientes que eu não posso trabalhar em altura sem o cinto. Mas eu sou sensível que eu, que eu, não preciso, que eu preciso utilizar o cinto? Não. Então, quando você fala de sensibilidade, é entender até que ponto que a gente pode chegar numa sensibilização de um empregado. Né? Porque é fácil, muitas vezes, a gente discriminar né ou, ou punir o um empregado, mas e a supervisão? E a liderança? Que existe muito isso, né? É. Então é, é muito complicado, né? É, hoje o caminho mais fácil que tem para uma um veredito ali de uma análise de acidente é, é, é achar um culpado e dar uma punição, justamente... Geralmente, a... a gente já vai para análise com aquela... aquele preconceito ali. Principalmente o técnico mais experiente, cara. Sim. Ele fala, não, aconteceu isso, não, certeza. O cara foi fazer isso, <laughs> isso, isso e deu. Não, o cara já vem Aí, cheio de, de preconceito ele vai pra um, pra uma avaliação. É, ele é vai bem complicado, aconteceu. né? Então. Então é, é, o que, é o que acontece. A gente precisa de um especialista para analisar um acidente. Sim. E hoje a gente, de fato, não tem cara tem que ter lá uma metodologia, tem que ter um questionário, tem que conhecer um pouquinho de comportamento do procedimento para, então, ele levar a possíveis fatores que contribuíram para o acidente. Então, tem todos, todos esses essas questões que devem ser consideradas em qualquer hipótese. Sim. E que o cara, muitas vezes, não, olha, ele quis pegar isso aqui, por isso que aconteceu. Poxa... Está definido? É. é isso. E só para complementar, é assim: eu acho que falta muita. muita... entender qual é o seu papel dentro da organização. Né? Hoje nós recomendamos, a gente não paralisa a máquina, a gente recomenda. Né? Então é, ah, mas eu vou lá e paraliso tudo, mas não é responsabilidade sua, é do gestor, ou é do gerente, ou é do diretor da planta. Né? Então a gente vai recomendar. Então falta muito esse tipo ainda de profissional no mercado esse profissional que, que saiba trabalhar com equipes multidisciplinares. Né? e largar o osso? O que, que é o largar o osso? análise de acidente é o técnico? Não, é a equipe multidisciplinar. O técnico, o César, a gente tem que participar, mas ele fica de fora. Deixa a equipe montar uma, uma análise, um chical, um cinco porquês. O grande problema é que os técnicos não querem desgrudar, com medo. ai mas se eu desgrudar disso vou perder emprego. Né? A gente vê muito isso com treinamento AD, esse preconceito. Ah, mas treinamento AD, eu que dou treinamento aqui, cara. Você já pensou, se você fizer IAD, você vai ter outros trabalhos a cumprir na empresa, você vai ficar com uma demanda mais livre para você estudar, para você investir na sua carreira, melhorar o processo da empresa. Então, falta um pouco de visão de negócio, né? Hoje, o profissional de SESM, ele tem que ter visão é, do é. que ele vai gastar, do budget que ele tem, do save que ele pode economizar dentro da empresa. Pô, mas doutor, por que você está pedindo 200 exames? Esse cara aqui é vigilante. Esse aqui ele só entra de caminhão uma vez. Por que, que ele tem que ter espirometria, ECG, não sei o quê? É, então é. Ah, mas ele adentrou. Tá, mas e o tempo de exposição? Né? E a minha intensidade, concentração e tempo de exposição que o funcionário está exposto? Será que era exigido esse exame? Uma audiometria para um porteiro que está lá na portaria? Ah, mas de vez em quando ele atravessa para ir no refeitório. Cara, mas. mas e ele... o tempo, né? É, isso. é, mas é. Isso tá na norma. É, é isso, preguiça cara. de ler. É isso. E aí a gente ah. sabe que, por exemplo, o médico, infelizmente, tem muito médico que tem o rei na barriga. Ah, não, esses exames eu quero esse e acabou. Cara, de dá conta. É, ele não médicos, sabe nem é um PGR, eu... sabe? Ele não sabe nem é um LTCAT, ele Não, meus exames são esses, eu quero esse e acabou. Né? Então, muitas eu... vezes é até na clínica dele. Muitas vezes. Então o <laughs> que, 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 é que aconteceu? Eu vejo, eu vejo, cara. Eu não queria tocar nesse assunto, não, mas eu infelizmente. Não... É, eu não... Principalmente é né? um muito... É polêmico, né? Polêmico, mas às vezes tem que falar, né? Porque é. É muitas vezes a empresa grande no interior. Então, de algum lugar, que aí você encontra uma, duas clínicas, e aí o cara sobe o preço astronômico e não tem concorrente. E aí você vai ver o médico do trabalho, é o, que tá, é o da própria empresa. É. Então é. Você fica num, não, sabe? É, porque. Nunca Ai... vi isso acontecer. É, nem eu. Mas aí... É igual perna de cobra, né? Ninguém nunca viu. É, cabeça de bacalhau, né? Cabeça de bacalhau. É. Existe, mas ninguém vê. É. Cara, o, o pior de tudo é o gestor da conta me ligando. Jeff, o cara me cobrou aqui. Tenho... É, só para eu fazer um aso vai dar 800 reais, só que eu não cotei isso. E agora? Então, aí eu falei: você tem uma alternativa? Ou passa por compras essa nota fiscal, que muitas vezes também passa. Tá? porque a própria Compass paga o que o cara colocar na nota, e se for exigência do SESMIT, ele paga, como muitas vezes blo bloqueia a nota. Então, até nisso, o SESMIT tem que entender do negócio. Pô, será que se eu estiver cobrando isso, não está saindo do meu bolso? Ah, mas está saindo da minha PLR. Então, é, falta essa visão de profissional de negócio, entender realmente o que, que é necessário para uma prevenção de acidente ou doença ocupacional, e o que, que realmente eu estou pedindo pelo meu ego que é o nosso tema. Então, até, quando, até, até onde o meu ego pode atrapalhar a paz de família, atrapalhar empresas a contratar mais pessoas, porque ela está investindo tanto em segurança que ela, meu, em vez de eu contratar mais dois pedreiros, eu, eu preciso fazer PCMSO, PGL, TECAT com 50 avaliação de poeira e, e ruído. E aí o cara já tem alguém para indicar também. É então aí você fica naquilo, né, é, Thiago? É. Meu, o que, que eu faço? A empresa deixa de produzir para entregar segurança. É. Que não é o sentido da coisa. Não. É aquele técnico que, que a gente fala, o que para a atividade. Hoje não tem espaço para esse cara aí. Pessoal, uhum. aproveitar aqui para mandar um abraço aí pro o Paulo, que tá conectado aí de Santos. Um abraço ah. aí, Paulo. Vinícius Paulo Nascimento também, também que está conectado aí. Deve ser parceiro do Jefferson também. Uhum. Tem, tem de Minas Gerais aqui, acabou correndo aqui. Mas Ipatinga Minas Gerais, o Michel aí. Um abraço aí, obrigado pela moral. E Minas Gerais também sempre acompanhando a gente aqui. Né, tem Fernando aqui de Rolândia, no Paraná. Pessoal, muito bom, obrigado aí. Obrigado pela moral. Agradeço vocês. Curtem a live aí. Ajuda demais a gente. E o pessoal que está na, na na conexão vizinha aí também quiser conectar aqui na no YouTube a gente está ao vivo e e Jefferson aproveitando aqui cara é, o que, que o que, que você acha quando quando você tem uma demanda por exemplo é, de uma terceira entregar um documento que não faz sentido nenhum Sim. que você sabe e pior quando você está avaliando esse quando você está avaliando esse pedido e sabe que a pessoa não é da área como que, como que você lidar com isso meu é bem, é bem complicado até agora pela questão das disposições gerais lá do, do PGR ele deixa bem claro né que a empresa contratante pode fornecer os riscos que a, ocupacionais que a empresa vai passar na empresa dele né isso aí a gente pode usar o qualitativo ou quantitativo mas não acontece Robson infelizmente a gente tem que às vezes até pela contra vontade nossa profissional e fazer um documento de acordo que o cara quer pelo ego e aí, explicar até para contratante: cara, você está gastando isso, essas são as suas soluções. Porque não adianta a, a, apenas eu apontar o erro e não mostrar a solução. O, o, a importância do Jefferson, da RiskSeg, é justamente mostrar o que, que a gente pode reduzir de save para investir em outra forma e saber que, tipo, você está entregando um documento errado. Então, num documento original seu de, de social, eu vou por ausência de risco, por Exatamente. exemplo, mas não vou subir esse risco, porque eu vou estar tá te prejudicando. Então, esse cuidado fiscal, tributário é muito importante também. Era, era aí que, eu queria, que ah. eu queria chegar. E aí, aproveitando isso, é, o que, que você achou com a, com a mudança da norma na NR1? Ela isenta aí empresas de grau de risco 1 e 2. Sim, sim. Né? E aí o que, que acontece aí muitas vezes, aí até o estudo de caso, mandar um abraço aí para Renata, que está conectada. Que é o seguinte: por exemplo, a empresa. Ela, ela tem um contrato com, com a prestadora e essa prestadora subcontrata um autônomo. Sim. Que entra na, na questão de grau de risco 1 e 2, exento de uma série de documentos. Sim. E aí, o que, que você faz nesse sentido, quando vem entrar a parte tributária e previdenciária, que esse cara não recolhe, esse autônomo? É bem complicado, né? Porque a gente explica muito que ele absorve o risco que ele está indo. Então, se eu tenho uma empresa de grau de risco 1 e 2, ele vai numa construção civil, grau de risco 4, ele vai absorver esse grau de risco 4. Né? Então, ah, acima de 50 eu preciso de um técnico de segurança, abaixo não. O que, que a gente geralmente recomenda? Hoje nós temos o um item na NR4, se eu não me engano é 4.2, alguma coisa assim, que diz, lá é bem claro, a empresa contratante, ela deve estender o seu SESMIT para a contratada, quando ela não alcançar o número de empregados previsto Sim. no, no quadro da N 4 4.2.3. Cara, é assim. não funciona. É um item que não funciona. É Porque até mesmo eles exigem tech segurança, não está no escopo, às vezes, do contrato. Cara, eu não sabia que tinha que contratar um tech segurança, Jefferson. Quem está pedindo? Tem 10 funcionários. Ah, o técnico lá está pedindo. E aí? Hum. Aí a questão da gente chegar num denominador comum e falar, cara, é mais fácil investir nisso. Aí você coloca como contratante o contrato que você tem com a gente, eu vou lá, levo minha equipe, a gente tenta. Às vezes, muitas vezes, o cara quer o Sesmit registrado, comprovante do Sesmit do cara registrado. Aí já é absurdo. Caramba. Aí, já é, é... aí já é ego! É, aí cada... já é Gente, é cada história que você fala assim, não é possível. É, esse cara inventou conta uma, uma história... nova só dele. Cara. É, conta uma história absurda. E pior que a gente fica meio, meio. <laughs> a gente fica meio. Né? pisando em ovos é pisando em ovos porque o cara fala assim é um procedimento interno é. você não pode pedir o ah, um procedimento é. do cara não e aí você fala pô, beleza é o procedimento fala que as fichas de api tem que ser verdes porque a gente é ecologicamente correto e aí você tem que e ele tirou da cabeça dele né, ele tirou da cabeça dele e não é. existe isso porque todo procedimento tem que ter um para legal esse é o princípio de um procedimento de acordo com a BNT. Sim. E não, não, é, raramente você vê isso, mas tudo bem. O, a, aqui a nossa... Tem que rir, cara. Nossa é. pergunta bem, bem, bem tendenciosa também. Sim. O que, que você acha com isso? Cara, eu acho que, infelizmente, tecnicamente, o cara não sabe o que pede. Então, às vezes, vem de cima, ele não sabe alterar um procedimento que não é cabível, igual você comentou. É, você também ia me perguntar alguma história, né? O que eu tenho bastante história, que é histórico de IT, né? Análise ergonômica do trabalho. Então você faz o um meter do posto do cara, o próprio contratante recomenda, fala, não, é obrigatório comprar a mesa, o PMOC do ar-condicionado. Você fala, opa, peraí, mas o posto de trabalho é seu. Como eu, contratante, vou investir no seu posto de trabalho sabendo que daqui a um mês eu vou sair. Então existem esses pedidos, é, isso é a maioria das vezes, tá? Isso é. acontece. Quando o ambiente tá inadequado, Tudo. você recomenda no laudo. Sim. E aí o cara fala: pode fazer. Pode. Fala, Não, eu Não, Não, eu tô eu. dentro da sua empresa. Não cara. tem como, pô. O cara tá dentro da empresa. Então, como é. você vai, por exemplo, pa particulado, né? Poeira respirável. Ou vibração. Tem... Gente, tem gente que pede vibração de veículo automotor, de carro. Então você fala assim, mas o cara nem entra com o carro. Não, mas ele. Trabalha com o carro, ele está exposto ao carro, mas ele pede a vibração, uma avaliação de, de vibração de, corpo cara, nem de um nem Imagina jeito. o custo que é isso, né? É isso e que... sem necessidade é é, isso. É, são absurdos, né? Só que quem pede isso é, é mais ignorante ainda, porque ele talvez não saiba que o custo volta para a empresa dele ou ele está prejudicando uma empresa. Então você também fica fora desse, desse trâmite, porque muitas vezes o comercial joga o preço lá embaixo para fechar. Entendeu, Robson? O problema é que ele não entende o quanto que ele vai gastar posteriormente. E aí, o budget daquele contrato, que é de 10, 20 mil, cai para 2, cai para 5, porque ele tem que investir em, nesses documentos de segurança que não é inerente da atividade dele. Então, esse é um grande problema que a gente bate muito, tenta resolver em reunião corporativa mas muitas vezes as pessoas têm a cabeça própria delas que é o ego então, e, aí você e como consegue. abordar isso com o gestor você está lá com a diretoria com o contratado com o técnico que você vai lidar lá vai fazer a ligação vai falar para ele ó oh, cara eu te enviei você pode conferir se está tudo certinho que é um feijão com arroz você vai ligar para esse cara isso. só que você está numa sala com o gerente com o chefe dele com o diretor como você vai expor isso falar, cara, o que ele está pedindo aí, além de ter um impacto financeiro para sua empresa, é um absurdo, tecnicamente. Sim. Esse cara é um cavalo. Como que você faz? Muitas vezes a gente mostrando através da norma e do, da gestão que em si tem um documento, por, por exemplo, igual você citou, um MEI, né? Cara, será que o meu risco, a exposição vai ser tanta assim para pedir tanta coisa que não é inerente ao meu, meu cliente? Então é mostrar o que a norma pede, e, e, e também, às vezes, indagar, ó, oh, só que isso aqui vai ser cobrado na sua nota. Então, opa, como na minha nota? Porque não existe. Isso não é uma legislação é. vigente. É um pedido seu, é um procedimento pedi... interno. É um ego seu. Como tem cliente que fala assim, eu quero que faça desse jeito e cala a sua boca. Porque essa ignorância é, então, é mesmo. Então, cara, ele isso que eu ia perguntar. É, possivelmente já aconteceu alguma vez, algumas vezes contigo de você ir lá e mostrar pro técnico que tá exigindo, por exemplo, cara, isso aqui tá vendo? Ó, isso aqui não é, você tá pedindo, você tá pedindo a mais. O cara o cara entender aquilo, só que não, cara, mas mesmo assim, eu vou ter que, O cara não volta atrás, né? O cara fica é, com não vergonha. É, ele... A maioria é. das vezes o cara fica com vergonha. Cara, cê, cê, ele, qual como... norma que você tá seguindo? Aí o cara já. Como... Aí eu, não, acho que ele pensa, como pode, meu? O cara da conta vai tá estar me ensinando. É, não, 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 Mas é não, que não, ter que pera ter... aí. Eu trabalho aqui, tô cinco anos aqui. A gente, mas já do teve documento. algum caso de alguém ter recuado assim? Cara, cara recuado não, mas atacar tem. É. <laughs> atacar é, tem. É, o, o cara, quando fica acuado, o cara ataca. É, né? é. Isso é, o que a gente é costuma. Humano. Robson, o que a gente costuma dizer muito assim, empresa grande, tem muito procedimento. E, e é o que a gente está conversando do ego. Então, às vezes, o cara trabalha numa empresa renomada, só que na ponta, ele sabe que a contratante dele é melhor que ele. Ele sabe. Porque ele tá ali, naquele nível dele há 10 anos. Atendendo o radinho dele, né? E ali ele não evolui com o mercado, porque hum. ele tá dentro da empresa, ele só enxerga aquilo. Isso. Ele não consegue entender que as coisas mudaram, que hoje o papel do Sesmith é muito mais de negócio e sensibilização, hum. né? Então hoje, quando hum. você não olha a segurança como negócio, como valor em dinheiro também, é o um maior erro do, do tech segurança, do engenheiro, né? Então a gente tem que entender que segurança é negócio. Então se eu conseguir um save nesse projeto, eu consigo investir em outro, né? Então a gente vê na época de Sipate. É muito bonito postar foto, mas será que aquilo é efetivo? Será que trazer o palhaço Aquilo talvez cara, não seja eu sempre efetivo. Tive, eu participei muito desse parte, né? Então, só que eu sempre vi aquele teatro, as paródias. Eu falo, cara, será que isso. Não. Tá, será que é efetivo? É. Não, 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 é que é bonito, a é, foto é. é bonito. É muito bonito, é né? exatamente é um mega é bonito, evento. É bonita, é um evento. Mas qual que é a mensagem, tá? né? Se desse pra gente medir a efetividade disso, qual será que seria? Então, né, se, ó... se você <laughs> levar um palhaço, tá explícito. É, a, nem eu sei. Brincadeira, men... brincadeira, não, brincadeira, brincadeira. Nem eu sei mensurar, porque ah, a palestra de HIV é importante porque na sim, NR5, sim é obrigatório sim, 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 sim. até sim. que ponto é obrigatório ah, para eu não tomar não mal. mas é assim já, é. a gente tá brincando aqui é. claro mas quando a mensagem é passada com seriedade sim, sim. ali com né, um bem planejado com uma estrutura de comunicação Cara, claro que, que funciona, que vale, né? Isso. Que vale. A mensagem é feita por profissionais ali, claro que vale. Mas a gente vê, igual você está falando, que muitas coisas. Ah, o cara compra um pacote de Cipate ali e, e passa uma semana na empresa e fala, Sim. cara, o que o um funcionário absorveu disso? Sim. né? É, Qual é o um impacto, isso. né? Ó, tem, tem um. Você falou uma coisa muito interessante aqui, a Dani Venegas ela comenta aqui. Ela, ela diz que... Ter a visão de negócio é parte importante para o um profissional de segurança, isso é verdade. A gente vem pontuando isso: né? ter essa visão de, de impacto do negócio. O cara que manda parar a atividade, você imagina a perda de produtividade, o impacto que ele causa para o negócio dele. E no final da linha, o negócio tem que produzir para poder fazer o pagamento para ele e para toda aquela galera que está ali. Então tem, tem, tem que ter esse discernimento aí, essa percepção de que o papel do técnico não é isso. Não. Né? Não é... é parar a atividade, é... é recomendar a maneira mais segura, correta que, que de execução daquela atividade. É, eu, eu sempre tive isso na cabeça também, Robin. É legal a gente falar disso porque. É, hoje você tem um processo produtivo dentro da empresa, né, ou, ou de produto, ou de serviço, enfim, que ele precisa acontecer, né? O gestor precisa fazer aquilo acontecer. E dentro daquilo, é, ele tem ali a, a sei lá, a programação, a TI, o jurídico, o recurso humano e a segurança também. Então ele precisa, a, o profissional de segurança precisa saber que ele é parte de um processo e ele, como todo mundo, ele precisa fazer o processo rodar, precisa viabilizar o processo. É, com segurança, né? Então a TI vai, vai viabilizar o processo com a, com a atribuição dela e assim por diante, e a segurança também. Então, eu acho que, é, é, eu acho que é legal o profissional de segurança saber disso. Se ele chegar numa obra assim, né? Já que é o exemplo de obra que a gente está falando, fala, cara, tá errado, né? Como que eu vou fazer isso acontecer da forma segura? Eu vou parar ali, claro, né? É risco grave eminente. Grave dado eminente, risco. Grave, eminente, dado é, risco, grave eminente, tem que parar ali Vai de, paralisar, mas cara, e agora? Né? E isso é difícil, <laughs> solução, não é fácil. Né? Por isso que não é mais fácil parar, né? É, então, <laughs> pensar dá trabalho. Pensar dá trabalho. Ah, ali, gente, dá um trabalho já. danado. E eu costumo, só para complementar, Tiago, eu costumo dizer que, é, infelizmente, a nossa área, às vezes, não sabe se vender. Então, ah, eu quero investir 100 mil. Mas por que, que eu quero investir 100 mil? Porque eu quero trazer 200. Não, isso, isso a maioria dos profissionais não sabe se vender. Não consegue demonstrar, por exemplo. Isso, a em gente, dinheiro. A tá? gente trouxe aqui é, e, e quantificar. Sim. Né, usar a engenharia de segurança para mostrar a questão da produtividade, por exemplo. Vamos dar um exemplo aqui, ó, bem simples. A gente tem lá uma obra, né? E tem um bebedor na obra. Geralmente vai ficar no primeiro andar, no térreo. E a obra começa a crescer vertical. Tá lá no terceiro laje, o que que acontece? O cara da laje lá geralmente fica 15, né, 20, 20 colaboradores ali. Amarração, laje, o pessoal do apoio, a liderança. E aí esses 20 caras vão ter que descer e beber água lá no primeiro andar e depois subir. Quanto tempo isso leva? 15 minutos. Ah, beleza, faz 15 vezes 20. É ah, quantas horas vão dar? Vão dar tantas horas. Quanto que é a hora de, de, de somada aí, os minutos e as horas, ó, o impacto aí de mil reais por, por bebida de água? Quanto que é um bebedor? 600 o cara vai pau. descer, vai encontrar o João, vai falar do futebol... Já vai, vai parar lá, né? É. O cara já vai almoçar, o cara já desce 30 minutos antes, porque ele tem que beber água, passar no banheiro e depois ir, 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 ir fazer a refeição. Então coloca aí em números, ó. A gente tá perdendo de horas produtivas. Aqui, ó, duas horas por dia. Quanto que é duas horas vezes 21? Ó, vezes 21 aí no trabalho normal de segunda a sexta. Ó, tá dando tantos mil. Cara, ó, tá, a gente tá perdendo cinco pau aqui por mês. Quanto que é o bebedor aí? Ah, 15 pau, cara. Três meses a gente paga um bebedor. Isso vira um patrimônio. É isso, que né? vai pautar a obra, que vai. E assim por diante. Então, é mostrar pro cara como que a gente faz para mostrar isso. Sim. A mesma coisa, o cara tá sem protetor lá. Para, parou a atividade, vai, cara, não, não é mais fácil você conscientizar, é, entende? É, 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 é complexo é, o negócio. É, é muito complexo, galera. E só para agregar, é, você pega isso na própria GM, gestão de mudança. Tem coisa que chega na indústria que o Sésmes não sabe o que entrou. Então, quando entra, já era. Então entrou uma, um equipamento errado NR12, já era. Já entrou era. um equipamento um DBA lá em cima, já era. Então você começa da base. Gestão de mudança, que produto químico que vai entrar, que máquina que vai entrar, você vai envolver o SESP em tudo. Isso. Aí começa a antecipação. Isso, aí entendeu? começa a parte de projeto. Olha, estamos tentando estruturar uma área, vamos precisar de máquina X, Z, tal, tal. Aprova isso. É isso aí. Isso aconteceu, por exemplo, cara, a gente fez um projeto milionário e, ok, esse projeto ia pegar Big Bag. Sim. Então a gente tem lá o Big Bag, 1.200 quilos um Big Bag. E ok, tudo, o projeto implantado, tal, tal, vamos receber a primeira carga de Big Bag. Vamos lá olhar a capacidade da empilhadeira, 1.200 quilos. O pessoal, e aí, como que a gente faz? Ah, não, pô, o pessoal viu todo o projeto, todas as máquinas, todos os equipamentos, mas não viu que ia levar o Big Bag do caminhão até a doca, da doca até o equipamento. Né? e aí o que, que a gente faz ah no envolver a segurança na, na, na criação do projeto aí você tem um elefante branco lá agora então então aí você aluga uma empilhadeira você tem o custo da locação aí você tem a aprovação de uma nova compra e etc e etc você não tem capex não tem ban não tem nada para valer isso então olha o que que você perdeu por simplesmente mandar um e-mail falando oh, o projeto é esse avalia todos os pontos e me dá o seu feedback. Você Sim. da segurança. Sim. E aí o cara fala, poxa, beleza. Aí o cara não vai se importar de colocar no, no, um, um, um treinamento em um, um treinamento remoto, por exemplo. Sim. O cara não vai se importar de não entregar o EPI na mão do cara. Não, deixa isso como o xerifado, porque ele vai ter outras demandas que impactam diretamente na atividade dele. Concordo. Que é fazer a gestão, né? Que é participar do projeto a parte tática, estratégica, operacional Sim. e aproveitando isso, Paulo, eu já faço a pergunta. Paulo. Paulo. O Paulo, olha, tô... o Paulo tá mandando aqui um abraço pro Paulo aí. Um abraço, Paulo. É, o Paulo tá mandando aqui. O Wesley também tá conectado. O Wesley é um eu parceiraço. Fico... Um abraço pro nosso nosso querido Edmar, que veio aqui, pessoal. Quem não assistiu a live dele tá lá no nosso histórico, tá no nosso canal. Edmar é um mestre aí da segurança. Tem um produto maravilhoso. É nosso parceiro aqui. Então vai lá, pessoal, quem está conectado, não se inscreveu, se inscreve. Curte a live, aproveita aí, ajuda a gente demais. E, e a pergunta Sim. que eu faço é a seguinte: Com o E-Social, o que, que você está achando? Você que está lidando com empresas menores, Sim. como que, que tá essa questão das empresas com o E-Social? Essa entrada aí, como que tá, meu evoluiu bastante empresas grandes criar disco 3 e 4 já estão muito avançadas empresas menores infelizmente a contabilidade que cuida aí ela manda um, um arquivo para o contrato o cliente dela e ele tem que se virar então é ainda está muito engatinhando, né essa questão para empresas menores, porque a contabilidade ficou responsável de enviar um. um Os né, eventos. Os um, né? eventos, ou um, um informativo, que agora é obrigatório. Mas, como todo brasileiro, Robson, só vão realmente efetivar quando começar a chegar a notificação. E vai chegar. Isso é, é um A programa... partir de agora. Vai. Não tem como escapar, inclusive nós lá enviamos nossos eventos. Tem que enviar, então é, é muitos muitos empresários acreditam que ah, isso não vai dar certo, que já tá muito tempo no né? É, teve, o, que, é. o que matou o e social foi as prorrogações, isso como... entendeu? Oh, vai caiu, começar no que caiu vem. em descrédito, é né? aí foi, mas agora tá rolando e agora vem as multas aí, multas pesadas, né? Porque é por funcionário por evento. Por evento, por exemplo, se você está exposto a um ruído, mas eu tenho abaixo de 80, eu não envio. Né? Então, se não está acima do NA, eu não envio. Então, esses cuidados que você tem que ter também em lançar é muito importante, porque você está impactando. Qual, que é, qual que é o resultado disso? PPP. Então, você está impactando na vida de um trabalhador, né? quando ele for se aposentar, e você está impactando na vida financeira de uma empresa. Se você informar um GFIP, um código de GFIP errado, né? De 25, 15, 1, 2, 3, 4... Então, esse cuidado que você tem que entender que vai servir o E-Social justamente para isso. Então, por exemplo, agora tem a questão do CA que tem que enviar agora isso, no E-Social. Gente, isso é uma gestão totalmente fora da realidade. Porque hoje eu tenho um CA, amanhã meu compras compra outro. A gente sabe que é dessa maneira. Ah, o Robson não tem essa luva aqui, eu vou comprar essa... Porque só tá aqui, nuva nitrílica, mas o CA que você informou é outro. Então, como você vai fazer essa gestão, sabe? São é... algumas coisas que não, a gente. O governo pensando. lançou essa daí, mas você é... sabe que não vai pegar. É... Justamente por isso. Imagina que eu tenho um CA lá que eu entrego pro cara. É... Aí o Compras comprou outro. Mas o cara continua com risco. Eu não vou entregar porque o CA não é aquele. Entendeu? Não, não, deixa o cara morrer é... aí, porque o CA não é esse aqui, não. É... É... Não é assim que funciona. É. Né? Então, essa sensibilidade também do governo faz parte né? de entender quais são as situações que eles têm em cada companhia. Né? O tamanho, o porte, igual você falou. As maiores já, já estão avançadas. Por quê? Começaram antes. sim No um risco ergonômico e é acidente, quando lançava. Ainda isso, lembra? É. Ainda tinha risco ergonômico e é acidente. É. E aí viu que não pegou e aí vai, vai mudando e tal. Sim. Essa do, do, do EPI, do CA, eu acho que... <laughs> Também uhum. não vai pegar. É Nossa. minha opinião, tá? Não, não, que não eu seja também, tá... eu é. também, é a minha opinião compacto é, com você. Eu sei que quando você né, fala porque é, é complicado. A gente vê a rotina da segurança, como é que é, cara. É, a gente é, é. sabe que não vai. Eu, eu conheço essa bagaça aí, eu trabalho com isso, pô. Eu conheço, eu conheço essa bagaça aí, pô. Foi lá, eu, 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 eu o Thiago teve é. convite aí para ir lá na. Assinar lá o a NAE38. Ah, legal. Também, né? E, e aí, pô, falei com o ministro lá. Falei, eu conheço essa bagaça aí, meu. Sim, sim. Não vai pegar, meu. Trabalho com isso aí, pô. <laughs> meu, Mas né? se você tiver com problema ainda, pessoal, do, com o E-Social, né? Vou aproveitar vou fazer o merchan <laughs> do nosso parceiro aqui. Se você tiver problemas com o E-Social ainda, tiver dúvidas, a gente tem um parceiro. <laughs> Fera nisso que é o TST Online. O TST Online é uma plataforma digital que migra os seus dados ali com agilidade e confiabilidade para o e-Social. É uma plataforma que ela é homologada, inclusive, pelo E-Social, né? E ela faz esse trabalho de consultoria para você que. Dos eventos que você tem que lançar, a forma que tem que lançar, como o Jefferson estava falando aqui. Sim. né? Então o TST Online cria. tem essa solução para todas as dores que você tem ainda referente ao e social que agora em janeiro que ele começou a rodar definitivamente negócio né? a gente estava falando aqui pode ser que tenha caído em descrédito em alguns momentos ali por conta dessas prorrogações mas hoje ele está ele tá rodando e a dúvida agora né igual a gente estava falando a né, gente é como que isso vai ser fiscalizado né como que vai ser é, né cobrado aí como as autoridades vão ver isso então testeonline.com.br entra lá Grande fera, professor Azevedo. Um abraço aí, professor. É isso aí. Um, um, um sistema homologado pelo E-Social. Isso é muito importante para não pegar qualquer um, qualquer situação. Então, é muito importante aí ter um sistema acreditado, né? um sistema confiável para imputar os dados. Um abraço, professor Azevedo. tstonline.com.br Hoje, Sim. acho que tem uma dúvida, cara, que acho que deve ser uma realidade de vocês aí, que é é bem corriqueira é, é, a segue trabalha com segurança patrimonial né sim, sim falou cara é as mobilizações por exemplo a ah, vai começar uma empresa num prédio novo daqui 10 dias e a gente precisa da documentação de segurança que tinha ficado para trás vem a toque de caixa cara como que é tem gente que pede só o papel é o um papel aí a gente precisa para entregar para contratante como que... Então, é, existe isso daí, mas lá a gente trabalha da forma correta de acordo com a norma. Então, por exemplo, hoje nós temos algumas questões para agilizar esse processo. Né? Então, hoje, talvez, se o, se o funcionário ele não tem um risco específico, né? ergonômico acidente, a gente pode usar a telemedicina, a gente pode usar o médico in company, é, e é tudo dessa forma mesmo. Tá? É 6 horas da tarde na sexta-feira, o cliente falando: oh, eu vou implantar 100 pessoas amanhã, eu preciso fazer cem exames e eu preciso. 100 treinamentos de NR6. Então é dessa Não. forma, é desafiador, porque a gente às vezes fala até, né, meu, aqui é padaria, porque tem que funcionar com padaria, e isso é um dos nossos diferenciais. Então, por exemplo, quando a gente entra em manutenção, pô, mas o Antônio precisa fazer NR10 de novo, ele já fez 20 NR10, e, a, e o cliente está pedindo para ele uma reciclagem de NR10 de 40 horas. Você fala, tá, mas onde está dizendo que a reciclagem de NR10 é 40 horas? E aí é o que você falou, isso impacta em financeiro. Vai de novo para o financeiro, porque nós estamos agindo errado. Que é o profissional mal capacitado, mal preparado para o mercado de trabalho. Ou oh, vaidoso demais. Vaidoso demais. Ele acha que um certificado vai. Ele ah, recebi um certificado com a carga horária que eu quiser, vai deixar, ele vai deixar de responder. Então ele esquece que, quando o cara morrer lá dentro, a responsabilidade é dele também. Continua. Pode ter o um certificado de 500 horas. Não existe isso, entendeu? E é julgando o seu trabalho. O que eu costumo é dizer assim: ó. um médico, ele não critica o laudo de outro médico, pode ver. É muito difícil. Ele fala, ah, esse, lá, ah eu acho que isso aqui não está errado, cara. Ele não faz não. isso, fala, ah, vai procurar outra opinião. A gente não. É um criticando o trabalho do outro, achando que o seu é melhor. Pode ver, é o ego. É, a gente, a gente comentou é, isso é, aqui. Verdade. Se você faz um PGR, pô, é sua, é sua metodologia. Se eu, usar, se eu uso severidade e probabilidade, é minha metodologia. Posso usar outra a, a hoje Posso, mas eu quero usar a básica. Ah, não, eu quero aqui que seja hoje. Quero Então, é umas metodologias que você não é especialista naquilo, você não vai entender também, entendeu? E é esse ego que a gente costuma debater aí. E frente a frente. Óbvio. É, a gente tá, a gente fala aqui que é, é exatamente isso. A gente está aqui para compartilhar informação, ajudar pessoas, desenvolver pessoas e no final de tudo isso salvar vidas. Esse é o nosso propósito, é para isso. E eu achei muito legal a gente trouxe aqui tem um episódio que fala sobre um gestor de indústria química que ele falou. Dentro daquela, daquela atividade que é bem segmentada, Sim. um troca informação com o outro. Então, quando você sai de uma empresa vai para outra, no polo petroquímico, eu estou dando exemplo aqui de Mauá, você já sabe todos os procedimentos, todos os processos, porque são todos iguais. Sim. porque Todos rodaram praticamente ali. E fica até mais difícil alguém de fora entrar, né? Alguém de fora entrar nesse, nesse grupo. Porque sabe, é esse ciclo que compartilha as informações. E não tem nada errado nisso, é muito bom. Sim. E você vê que acaba uma coisa fechada, acaba puxando outra, né? Um acaba ajudando o outro. É um, um procedimento robusto. Poucos acidentes, né? E quando, quando tem um acidente, o cara, o oh, que, que aconteceu? Oh, vamos evitar dessa. E, e ter aqueles planos compartilhados é muito legal muito, isso. Muito. Eu acho que, que é uma lição que dá para todos os outros. Que acha que não precisa de ninguém, acha que sabe tudo. E o mundo e, dá a volta. E o né? mundo dá a volta. Hoje ele tá lá como contratante. Amanhã ele pode estar tá lá como contratado. E como já aconteceu né? isso várias vezes. Lógico que aconteceu. Aí a gente o cara que, tá que era nessa... bom para caramba na contratante chega isso. lá. Ele nunca nem viu, por exemplo, dando um exemplo antigo, mas o PPRA, por exemplo. O cara não sabe nem como é que Ele pedia, não, mas. O cara pedia. Por exemplo, quanto, quanto, quantas empresas. Sinceramente, não pede um PPP para você. Meu Deus. E cara, sinceramente, um é. profissional de segurança, cara que não sabe fazer um PPP, Ó, oh, pode, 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 pode... Tem um pode, monte, cara, viu? Cara, tem, eu sei que tem, mas, cara, o PPP é muito básico. É básico. É, é, é tipo, cara, é, é assim... É um e eu, falar falar, e hoje, eu não tô, né? tô sendo desumilde aqui, né? Não, eu não tô sendo, é, não. É, não é, mas, cara, é, uma, é uma verdade mesmo. O PPP, mesmo. cara, o PPP eu aprendi na, no, no curso técnico. E aí depois peguei uma basezinha na internet uhum. e aí comecei a fazer o PPP. Voltou alguns, puta, voltaram vários. Sim, mas depois parou de voltar e aí eu comecei a aprender como que era voltava por quê? Aí tinha uma aula lá. Depois você pega um advogado lá que tá te ligando, é eu preciso do PPP assim, assim, assim. Você fala, não, amigão, não tem isso na lei, não, Sim. não, mas faz para ajudar. Cara, eu, eu quero ele ter cat para comparar com o PPP. É, é, é. O você fala para ele, tá, cara, me manda a lei que, que tem isso, o que eu posso te fornecer e o que tá de direito do ex-funcionário. É o Ppp o documento tá aí se você quiser brigar vai lá no INss cara é né? então é esse é. o processo o que você falou do Ppp é extremamente importante hoje eu vi uma postagem de um profissional de SMA ensinando o funcionário ó oh, você sabia que agora é obrigatório o Ppp eletrônico se não tiver já liga para evitar multo pra a empresa para denunciar tá e se o cara é ausência de risco ele não vai ter ppp. Se ele não tem uma ausência de risco, sim, sabe? Sim, sim. Ah, ele tem ruído, beleza. Quanto? 75 dBA. Ele está exposto a calor, mas ele não, não bateu no NA do, do calor. Você não vai ter PPP para apresentar, porque o PPP é justamente acima do NA. E aí? Aí o cara vai, vai ligar, ah, estou denunciando que eu não tenho meu PPP. E, inclusive, muito INSS pede PPP para auxiliar administrativo, senão uhum. ele não aposenta. O próprio INSS não entra no conceito do que pedir. Então, por exemplo, tem INSS que se é funcionário é, adentra é dá é definido. É. E tem funcionário que, entre outro não, não dá. Então, eles mesmos se conversam. É, cara, não existe um padrão. Eu já eu já depende, depende da, da estrelinha. É, lá, isso aí, e é. é isso aí. Da pontuação. Os caras têm uma meta por dia. Se eles baterem a meta, beleza, vai passar. Se não bater, o cara não vai. É isso. Cara. É simples assim. Isso a gente sabe, a gente tem um episódio que fala bastante disso lá. <laughs> É, cara, é, esses trâmites que tem. Não, a gente não tem como fugir, né? E é o que você falou: profissional de saúde e segurança, que não gosta de ler, não gosta de, de elaborar um, né, um PPP, não, não começa a estudar o que é o FAP, não começa a entender o que é o negócio. Não assiste uma análise de risco, não, não assiste, <laughs> não se interessa. Não se interessa. Não, ah, mas, ah, mas para Instagram tem tempo. Né? para ver é. o que não. Então, então mas é usar consigo... essas ferramentas, usar é. o Instagram, usar o, o, o TikTok, usar o YouTube para criar conteúdo para ele, para ele alavancar a carreira, para ele desenvolver, para ele virar um profissional melhor, para ele ganhar mais, dar uma qualidade de vida maior para a família e é assim, é assim que funciona. É. Tem, né? a, a gente comentou aqui, né? O um Guzmão era técnico, hoje é um dos maiores empresários na área de saúde e segurança. Não, São Paulo. O cara do era Brasil. técnico do é. Brasil, Já foi da, técnico de segurança. Da risca é, segue. Eu, eu Trabalhou por... com o Paulo. Trabalhei com o Paulo, difícil trabalhar com o Paulo. <laughs> é, o Paulo mas, é bom, né? Mas é, graças a Deus, quando eu entrei nessa área, só pra encurtar rapidinho, eu, eu vendia celular da Vivo. pré pago mallor. ou pós? Tudo. <laughs> Tudo. Qualquer negócio. É. Quanto tempo atrás isso aí? Acho que 20 anos atrás, Caramba, eu estava com um, dizer, 21 anos, alguma coisa assim, 22, e aí eu atendi um engenheiro e um técnico. Falou, cara, faz segurança, trabalho, você fala bem e tal. Eu falei, cara, olha meu tamanho, você segurança. Ele, não, olha a é ignorante. Eu achava que era vigilante, né? É, é todo mundo. E eu confundi. tava numa fase assim, cara, <laughs> Calma, é. pode, eu, não, eu mas... falei, olha meu tamanho. Eu não tenho nem corpo pra ser segurança, né? O cara, não, cara, é negócio de norma. Mas já tinha esse cabelão assim? Não, cara, era, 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 era. Era mais raspadinho, igual do Thiago. Ah, e que aí eu fui atrás dos cursos. E na época, óbvio, você ver, na época que o piso era 1.900, 1.800. Faz, então ter, faz eu, tempo foi na época é. que eu entrei, cara, <laughs> Então. na segurança. E tava um boom esse curso, tá? Tudo 400 é. reais, 500, Senac. Aí foi com eu, eu achei na Etec. Na Etec, aquelas... Eu fiz no Centro Paula Souza de Santos, Sim. que é Etec, Fatec, né? E aí passei, e aí quando eu comecei a mudar de vida. Eu já morava sozinho, né? Os meus pais sempre moravam em Caçapava. E aí, o que, que aconteceu? Eu entrei no curso e eu me identifiquei com a parte de higiene ocupacional. Porque era uma parte que... Necessitava um estudo, uma pós-graduação naquilo. Então, eu não ia para treinamento, para. Né? Nós tínhamos conhecimento. Sim, e eu, gost, sim. eu gostei. Cada um tem uma identificação. É, ali. eu gostei muito da parte de ruído, particulado, respirável, né? Então, é, é as questões técnicas. E aí foi onde eu fiz o curso da USP, aquele PEC, aquele hum. Higiene Ocupacional Online, né? Você se encontra poucas vezes. Hum. Foi um ano e meio também. Quando eu fiz esse curso, eu comecei a desenvolver trabalhos nas empresas que eu trabalhava de higiene. Como é, insalubridade, periculosidade, né, a questão de documento. E nas auditorias eu sempre era elogiado lá, graças a Deus, todo mundo colocava pontos fortes, que tem a reunião de fechamento, né? Na, nas ousas, isso. Ah, higiene, as APR, HO e tal, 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 documento. E teve um engenheiro amigo meu, ele falou, Jefferson, me desculpe, mas se você não estudar engenharia, você vai ser técnico a vida inteira, não desmerecendo, mas você nunca vai ter um cargo de gestão que é o que você gosta de fazer gestão de risco, mitigação, foi aí que eu estudei engenharia ambiental para fazer a engenharia de segurança. Então é uma pena que ainda não tenha uma engenharia de cinco anos, né? De cinco anos porque é, é seria o ideal para realmente o engenheiro sair preparado para entender, porque hoje um ano e meio de engenharia você não consegue, ah, Você né, tem um menos ano, que o técnico, é, né? você faz, né? Então você não consegue entender. E, a, e aí, foi que eu fui me desenvolvendo nessa questão. E aí, fiz outros cursos justamente para atender meu cliente. Jeffs, como assim? Eu tive que fazer pós-ergonomia para assinar uma AET. que com o cara vinha, ah, e tem que ser ergonomista. Tá. Onde tá dizendo a NR17 que precisa ser um ergonomista, um fisioterapeuta para assinar? nem tem isso e aí eu fui fazendo curso para atender meu cliente então eu fiz curso de ergonomia e fiz uma pós engenharia elétrica Jefferson, pra quê para assinar certificado de NR10 que tem gente que pede que engenheiro eletricista assine certificado de NR10 ele não entendeu que NR10 é para sistema de segurança elétrica não é sistema unifilar que você vai criar é você engenheiro de segurança está né, tá explicando as medidas e mitigações de controle de segurança então, qual é o problema do engenheiro de segurança assinar um certificado de NR10, entendeu, Robson? Você Aí... não está não ensinando eletricidade para o cara, né? Mas e vai entender cara. Você não está ensinando é, o cara a montar um painel. Você está é... ensinando como que ele pode evitar um acidente é com o um painel. E essa bandeira é muito difícil você mudar, porque é um conceito que talvez venha de, da própria escola ensinada errado, sabe, Robson? Ou ah, Thiago? É. ah, não, tem que ser NR10, engenheiro eletricista. Não tem nada a ver. Engenheiro eletricista é outra coisa. Engenheiro de segurança, é o que você falou, vai mitigar, vai informar, vai, né? Então, qual o problema de eu assinar certificado de NR10? Aí vai eu fazer engenharia elétrica, fiz pós-EAD também, só para pegar o certificado, para assinar como engenheiro elétrico. Então, existe esses percalços, até hoje, que nem hoje, eu estou fazendo enfermagem do trabalho. Por quê? Tem você está fazendo todo, enfermagem? Estou. Por quê? Porque, não, porque, tem porque gente... aumentou o piso. Não, <laughs> porque tem gente que fala assim, não, mas no certificado de NR10 eu quero enfermeiro para assinar agora também. Ah. Bombeiro civil eu fiz, bombeiro civil também, para assinar certificado de NR10 e de combate a incêndio, porque indagavam que eu não tinha proficiência. Então, hoje, é, é, as funções parece que se misturaram. É. O pessoal não entende para que, que serve um ergonomista. Não é para assinar uma IT. O ergonomista serve para acompanhar o processo, melhorar o HHT, evitar lesão, melhorar o processo de trabalho, o clima organizacional, o né? a saúde mental. Também ele faz parte, né? que é a ergonomia cognitiva. Sim. O cara não entende, ele acha que tem que assinar um documento, não, o fisioterapeuta é melhor do que o Robson, porque o Robson é engenheiro de segurança. Então ele não é. entende para que, que serve o um documento. Não entende, né? isso é, são dois pontos, é igual, não. por exemplo, quando você pega um laudo ergonômico de um engenheiro, você vai ver que ele vai usar a metodologia, a tabela, tal, essas informações. Quando você pega de um fisioterapeuta, você vê que ele vê a biomecânica é. e tal. Né? Cada um não tem o certo e não tem o errado, cada um tem uma visão e é. uma metodologia cara, de eu, aplicação. Já, eu já vi muito contador Falando, de empresa grande, por exemplo, né? Falando, pô, eu deveria. Talvez eu, se eu tivesse passado numa consultoria, na área de segurança também, Sim. talvez se eu tivesse passado numa, numa consultoria, né? Eu teria mais bagagem. É... E a gente muitas vezes vê um, um técnico de segurança que entrou direto numa grande empresa e ele não tem essas skills aí, né? Técnicas. Sim. Cara, devia ter um, né? Um, um, uma trajetória assim para o técnico de segurança, talvez para ele. Né? Um, um passo a passo ali para ele pegar primeiro ah, não, o que precisa ser isso pedido, isso, isso né? existe né isso existe isso faz parte não do existe. cara da vontade ah do cara. é é, é claro, né? claro agora você imagina Eu... que, que para qualquer função é assim né é. tipo o cara precisa estudar se dedicar e você, você tem a vista da montanha que você escala. É, é concordo. Então, se você. você escalar uma montanha, você só vai ver aquilo lá. Agora, você vai impressionado o que você vai ver. Eu fico impressionado, uh, algumas empresas que julgam os bons técnicos por esse nível de rigidez que eles têm. Né, e né? às vezes o cara tá cobrando um negócio que ele nem sabe porque tá cobrando e, e caramba, não cara é Bom, é rico, é o cara é bom, o cara é um parador de ah, processo. É... O cara te dá um impacto negativo anual aí de um milhão de reais. Isso é. não é ser bom, isso e, é ser um e é o que você falou. O, o, o que que a gente vai fazer com essa cê... foto que que cê... é, <laughs> não, cara? E é real. Você pega um, um documento, primeira coisa. Cadê a assinatura da CIPA participação da CIPA na elaboração do PCMCO e PGR? Puta, auditoria, mano. Já toma! Cara, Ai. eu falava, meu, <laughs> primeira coisa, plano de trabalho da CIPA. Você já coloca isso aí. Ah, cadê? Tá aqui, ó, no plano de trabalho. Ah, mas a ata tá, tá assinada. Tá... Assim, aí você acaba criando ferramentas que não vão levar a solução, que é a resolução e o, o ambiente mais seguro, para passar em auditoria. Sim, é. é isso. E o cara não envolve o trabalhador. Nada. O maior erro da nossa, é. da nossa área não envolve o trabalhador, que é o que está envolvido no risco. Cara, vou fazer uma PR, vou fazer um levantamento. Senta tá aqui comigo. Nem pergunta. Não, é porque ele acha que ele sabe tudo. É, e o PGR, a NR19, ela já fala, né? Que é feito com base em entrevista aos colaboradores. Né? É, agora, é. agora deu uma mudada. Agora é. deu uma mudada. Como que você prova, entendeu? Através ah, de é, Aqui o, o. A gente tá com o japonês ali, nosso gestor. Falando ali. Ele tá falando é, muito com a gente. O é, papo tá tão, tão envolvente, cara, que o que que acontece? É, uma hora só de entrevista é muito pouco. É. Agradecer a todo mundo que conectou na live, todo mundo que assistiu. Pedir pra galera curtir a live, isso é importante demais pra gente, pessoal. Ajuda demais a gente continuar entregando esse conteúdo. Uma palestra como essa gratuita. E olha lá, a gente tem mais 33 episódios lá no nosso canal pra você maratonar lá. Pega um dia, vê um tema que mais te interessa. Tem psicólogo, tem médico, tem engenheiro, tem consultor, auditor, tem tudo que você precisa para se tornar um expert. A gente tem um orgulho muito grande aqui de ter recolocado várias pessoas e receber essa mensagem. Ó, oh, Robson, depois que a gente assistiu, eu fui na entrevista, dei o podcast como referência, fui contratado, não só por isso, é claro, mas estou recolocado e isso é muito legal. Quem conseguir olhar o chat aí, tem o Wesley, que está é um, conectado hoje aqui. Um abraço. Ele, ele deu esse feedback para gente e continua assistindo aqui o canal. E isso para a gente é gratificante. Mudou, mudamos a vida de várias pessoas e isso é muito legal. Sim, bacana. É, até pegando isso com o Robin, eu tive um dos convidados que me mandou uma mensagem ontem. E ele falou, cara, pô, muito legal a exposição. Tô, tô, tô participando de, de algumas vagas é, contato para ser diretor de EHS. Eu falei, caramba, cara. mandei a mensagem pro Robinho aí. É, ele mandou em áudio. E isso é legal. É. Ó, o Gênesis também aí, agenda parte 2 com, com o Jefferson. Vou agendar. <laughs> Obrigado, Gênesis, aí. Um abraço. O Gênesis trabalha numa contratada aí, né? Mandou uma mensagem antes, muito legal. E espero que você tenha aprendido aí, tirado algumas dúvidas. Muita pergunta, correu Diogo, muito chat. Diogo, salve e... galera. <laughs> é, eu, eu salvei aqui o Diogão que tá voltando aí. E pessoal, isso ajuda demais a gente. Ah, espero que vocês estejam gostando do conteúdo aí. Manda tema, manda pergunta, fala de onde que tá, que a gente vai respondendo lá com todo carinho. É. Ô, ô, Jefferson, é... Cara, ô, gente... O próximo assunto da quinta que vem, uma pergunta aqui. <laughs> dá, é muito dinâmico. Né? É. Qual que é o próximo assunto, Tiagão? Do que da... Semana que vem, da live de quinta-feira aí pra... Semana que vem, Andres Araújo, hein? Ah, segunda-feira, pô. Semana que vem, segunda-feira. Ah, Andresa vai estar tá aí Eu de já novo. tive é... um treinamento com ela cara. É, mudou a, a é minha visão de comportamento. Meu, Andresa Araújo aí semana é. que vem. Na segunda-feira a gente vai gravar um episódio especial, especial aqui. Ela vai divulgar alguns... Projetos dela. Então, pessoal, Andresa pode entrar aí no site, procura aí. É uma das maiores escritoras de psicologia do trabalho, comportamento de segurança. E ela é ela que dá a metodologia DPOM é indicada pela Dupont, e, Cara, é muito orgulhoso, muito orgulhoso. Nossa, muito aí. orgulho ter uma pessoa <laughs> desse E aí na próxima com... quinta tem o o Rodrigo que foi o, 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 ideal, o idealizador do PGR. É, né? olha aqui o que a gente está trazendo aqui. O idealizador do PGR. Oh, escreveu o PGR escreveu a NR10. Está é, participando a, da, a, do, do da, grupo Tripartite do, do NR10. Tripartite da NR10. Exato. Então, olha, olha a palestra que a gente vai dando aqui, gratuita, só para ajudar vocês. E só é uma, uma horinha, né? Cara? Uma horinha Mas, de uma aprendizado. Um né o saber é. não ocupa espaço. Concordo. É a única coisa que não tiram da gente é um diploma. Não, e, e você é, isso, tá, né? é o que você tava falando. Você está sendo... Eu, eu ia até comentar com, contigo na hora da sua fala. Você foi meio que obrigado ali a fazer essas, essas especializações é, cara, por conta foi. dos clientes, mas para você é só benefício, né? Para mim, mim, cara, foi benefício. É até hoje, porque eu gosto muito de ler. Então, por exemplo, eu tô estou lendo, tô lendo a NR38. Eu gosto de ler assim, dez vezes. Dez vezes uma norma. Porque você vai pegando conteúdo, é. você não precisa gravar, mas precisa saber onde está. Então, a NR38 agora está vindo muito forte, né? Você precisa ter um programa de vacinação agora, né? Com hepatite B e tétano. Então, as contratadas, começar a entender o que, que é gestão de doença, né? Entender qual exame eu consigo detectar uma doença precocemente. Então, é, gente, o estudo, eu costumo dizer assim, muitos amigos falam assim, cara, não abre empresa, isso aí todo mundo tem. Falei, cara, tem? Eu entendo. Mas com o amor e com o carinho que eu tenho na nossa, na minha, que o meu sócio tem e minha sócia, não tem. Porque se eu não acreditar em mim, nós somos as, as, as únicas pessoas que têm que acreditar em você mesmo. Né? Então, eu escuto muito assim: ah, eu sou, só, eu sou substituível, pra que eu vou reduzir dinheiro? Eu cara, ninguém substituiu o Senna até hoje. Ninguém substituiu a Xuxa. Não. Ninguém. Então, assim, você tem que saber que você é insubstituível. Porque a, a partir do momento que você acreditar que, meu, existe pessoa melhor que você é igual ele falou sai fora hum. então, é, eu quero entrar na área para fazer amizade aprender todo momento mas eu gosto de quando o cara tá lá e vem com o livro chefe o que que é isso aqui eu não sei é um cara interessado esse tipo de profissional que me agrada e, e dá gosto de você pegar e sentar com o cara e falar não é que eu vou explicar Porque não se dá gosto. Eu, dei, eu dei aula eu dei aula numa faculdade em Santos para pós graduação tá acabando já <laughs> já, já, Desculpa. Já. Não, não tá mas, mas, mas aqui tá não, bom mas, é. ele, ele tá, tá, tá dando tchau tá pra a gente. tô tá conect... dando pra, pra rede vizinha aí, a gente tá aí, conectado lá. Tchau Nossa, cara. Então, aí eu dei aula na faculdade de pós-graduação em engenharia. Então a primeira coisa que eu falo, gente, vamos dar um abraço no outro e dizer, você é importante pra mim. Porque se você não é humano, não adianta você ficar nessa área. Não adianta você dar errado na engenharia civil, elétrica, mecânica e tentar segurança. Você vai dar errado. Então, é, né? Ou você faz com amor, faz com vontade, né? Ensina. Tanto que quando eu ensinava, ensinava com tanto amor que eu acabava aprendendo dez vezes mais. Uhum. Né? E, e coisa errada? Professor, o que é isso? Eu falei, não sei não, vamos aprender junto aqui no Google? Isso é humildade, é você sempre ser um cara acessível, né? Nunca entender que você sabe tudo que você falou, não sabe. né A gente tem aí 38 NR agora, então cada vez mais está apertando. né Hoje, o que, que a gente tem que agregar numa empresa? Save, entender de negócio, redução. É bonito pôr a plaquinha lá, 105 dias sem acidente. Mas será que realmente é verdade? Ou será que o quanto a empresa economizou com esse HHT perdido, com afastamento, isso, sem afastamento, mano. né? Então, é, é entender que nós não podemos parar de estudar. E, cara, você só muda a sua vida através da educação. É isso. E é o seu nome. Quando eu falo assim, gente, vende o seu nome, porque a RISC segue, outras empresas, vai estar tá lá. Agora, o Tiago, o Robson, o Jefferson, vai ser o único. Então é, hoje a gente sente prazer quando a pessoa liga. Não, pô, porque eu já fiz um trabalho com o baixinho, quero fazer de novo, porque é seu nome, não é a empresa. Uhum. Se eu tivesse outra empresa, ele ia me procurar da mesma forma, entendeu? Então está procurando fala. você, não? É, você é, faça é. o seu nome, né? Seja é. uma pessoa coerente para os dois lados, né? Então é isso que a gente costuma é. dizer, né, para o cara traga redução de valor, mostra indicador reativo, proativo, entenda do negócio, que aí sim você vai com começar a entender de gestão, de vocabulário técnico, né? Leitura é muito importante, então é essas dicas que eu falo para o pessoal mais novo, né? Que não gosta de ler, né? O pessoal acha que é tudo na hora. O degrau ele é feito de subida devagar. Então é, tem pessoas que entram com a gente, ah, mas eu já vou ser técnico, eu sabe auxiliar, mas não sabe falar de uma norma, não sabe fazer um PPP. Então assim, as coisas são devagar, né, Thiago? E, é. e, e, e leitura, cara, é fundamental para nossa área. É tem que fazer, cara. Ô, né? Jefferson, deixa seus contatos aí, cara, para entrar em contato com a Risque Segue. É, o, opa, o, o Jader aqui, Jader Felipe, tá pedindo oportunidade lá na Risque Segue. E ele tem educação física, ele pode ajudar aí com laboral pode, e tal. Pode. Jader manda o um currículo aqui, ele vai deixar manda. o contato aqui. É uma oportunidade aqui para você ter uma entrevista aí com um dos maiores empresários do Brasil no ramo de saúde e segurança. Sim, graças a Deus lá, nós, há um ano atrás, nós estávamos com quatro funcionários, que a gente contratava muito freelance, hoje a gente já está em torno de 20, então já estamos indo para um prédio maior, já é voltado justamente a isso, a gestão de, de contratadas para alguns segmentos específicos que necessitam desse, desse atendimento. Né? E o meu contato, nós temos o site aí que é o www.riscege, né? risco em inglês segue de segurança.com.br e temos o Instagram também, temos canal no YouTube e estamos em toda parte. Se alguém quiser aprender ou tiver alguma dúvida também, o meu contato pode colocar no podcast, a gente disponibiliza lá. Eles estão colocando o e... seu Instagram aí na, na, no GC aí. E é isso. Ó, é... Apareceu aí, pessoal. Engenheiro Jefferson Guzmão. Aí, ó, manda lá. Quem tiver interessado em trocar figurinha, igual vocês me ligaram, a gente conversou bastante, né? Porque é gostoso. Segurança quando você ama é gostoso, é né? gostoso. Né? De conversar é, com quem gosta é de segurança, né? Sim. Tá Fechou, bom. Fechou, cara. Obrigado, pela presença aí. Igual o Gênesis falou aí, a gente já agenda parte 2 aqui. <laughs> porque, cara, tem, um tem papo muita que ação, vai embora tá. aqui, né? é. muita coisa aí, mandar um abraço de novo para quem tá conectado. O Álvaro conectou. E aí, Álvaro! Abraço! falamos, falamos de você aqui, hein, cara? Já falamos Já. de você, assiste a live toda aí. <laughs> se você não pegou, não estava conectado na hora. E é isso, agradecer Bem, de coração cara. por você ter vindo aqui. Já vim com o convite para a parte 2 também. E a gente vai continuar conversando não. aqui. Infelizmente, nosso tempo acabou. Né? A gente tem outras pessoas aqui para outros processos para seguir. Um abraço para vocês e até quinta-feira que vem. Pessoal, valeu, obrigado, até segunda, tem uma live extra oh, com a Andresa isso. e quinta outra live aí, a semana que vem tem duas aí pra gente, beleza? Valeu, falou! Obrigado aí, com Deus!